Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Eu hoje estou aqui para gravar o WOD número 2, o desafio número 2 dos Promofit Games. Os Promofit Games é uma competição de CrossFit que está a decorrer aqui em Portugal. Eu não estou a participar nela, no entanto achei o desafio bastante interessante e vou gravá-lo. Consiste no menor tempo possível fazer 30 ground to overhead, ou seja, tirar a barra do chão, colocá-la acima do ombro, utilizando a técnica que nós quisermos. Snatch, clean and jerk. Naturalmente o peso indicado é de 60 kg, eu claro que não vou fazer snatch. Vamos então a isso. Right.
6 minutos e 20. Se isto fosse a sério, tinha falhado, porque o tempo limite máximo permitido para a prova era de 5 minutos. Mas o que importa é tentar, é treinar, ficar mais forte todos os dias. Obrigado, pessoal. Bons treinos, até à próxima.